Bom dia, meu povo. Aqui é o Pós um Plantio, com a graça de Deus, para que Deus nos proteja sempre, pessoal. Sejam todos bem-vindos ao meu programa. E hoje, pessoal, estou aí com a dica aí para vocês aí. Nós hoje vamos aprender aí a plantar a Comigo Ninguém Pode. Uma planta venenosa. Precisa de cautela, de precauções para você cultivar essa planta aí. Porém, ela é rica em vários benefícios que pode ser de grande ajuda aí no dia a dia aí da sua casa. Tem uma muda ali, estou precisando do vaso onde ela está plantada. Nós vamos fazer um transplante, vamos fazer um replantio. Eu quero estar passando passo a passo aí para vocês aí, para ver o que é que vocês achou, o que é que vocês vão gostar. Então, se você gostou da ideia, vai logo deixando seu joinha aí. Se inscreve no canal para estar acompanhando as próximas notificações e compartilha com as tuas amizades. Chega aqui, gente. Como vocês podem ver, já fiz o transplante da nossa Comigo Ninguém Pode miúda. Botei nesse jarro aqui de plástico que nós vamos utilizar ali. Nós vamos utilizar uma super ideia que eu tive aqui, genial. Vamos botar naquele vaso de cimento que nós fizemos. Nós vamos fazer um arranjo para dentro de casa. E a Comigo Ninguém Pode, gente, é uma planta que ela é totalmente agrotóxico e você pode cultivar ela em dentro de casa. Porém, você tem que ter cuidado por causa das crianças, que os seus frutos, senão a sua folha é bastante venenosa. Nós estamos também com essa espécie de planta aqui, nós vamos utilizar, dar um exemplo aqui para vocês verem. Vocês vão pegar aqui, ó, gente, ó, vocês vão tirar aqui a terra. Vocês estão vendo aqui, dá um exemplo aqui, nós vamos tirar a terra, nós vamos tirar, como vocês podem ver, e vamos injetar essa nova planta aqui. Como vocês podem ver, ó, ela se misturou. Nós vamos agora encher com terra o local que foi retirado. Nós vamos estar botando aqui terra. Como vocês podem ver, nós terminamos aqui esse plantio. E nós vamos agora para o último passo, que é a ideia genial que eu tive ali. Vamos utilizar. Aguarda a última parte do vídeo. Voltando aqui, meu povo, como vocês podem ver aí, ó, gente, já fiz aí todo o processo, estão vendo? Tá dentro de casa a planta, como vocês podem ver, toda plantada. Gente, o que é que nós fizemos aqui? Nós utilizamos, gente, deixa eu mostrar aqui a vocês. Aqui embaixo, gente, desse balde aqui plástico, tem um tijolo em pé. O que é que eu fiz, gente? Esse vaso, gente, ele é muito grande para você encher ele de terra só, para você plantar essa planta aqui. Esse vaso aqui eu indico, gente, para você plantar frutíferas de pequeno porte, você vai ter um grande resultado, tá entendendo? Então, o que é que nós fizemos? Eu botei um tijolo aqui dentro, que não dá para vocês ver, em pé, e botei o jarro em cima do tijolo. Como vocês podem ver, tá aí. Vou botar no terraço da minha casa essa maravilha, como vocês podem ver, ó. Tá aí, essa coisa linda. E você pode utilizar isso tudinho. Seu vaso não vai ficar muito pesado, porque não vai ter muita terra. Vai ter só a terra ideal para a planta que você está utilizando aí, está plantando. Então, o vídeo de hoje foi isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Dê uma dica aí para você aí que está querendo cultivar isso aí.
E essa ideia do jarraí é uma ideia ótima também para você que quer utilizar dentro da sua casa. Se eu fosse utilizar esse vaso aqui, é do lado de fora, ele ia ser plantado uma frutífera. Quando eu tiver uma frutífera aqui, ele vai ser plantado uma frutífera. Por enquanto, eu posso fazer esse enfeite aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe já. Se inscreve no canal aí. Fiquem com Deus e tchau, tchau.